O Brasil inteiro desfocou de concurso de polícia. O Brasil inteiro está focando no concurso dos Correios. Vamos estar falando, pessoal, nesse vídeo mais sobre esse assunto, mais sobre esse tema. Tá bom? Esse vídeo é mais sobre um bate-papo. Antes de sair, tá? O edital dos Correios aí. Antes de sair o concurso dos Correios, tá fazendo esse vídeo aqui pra vocês. Certo, pessoal? Então, assim, ó. Como sempre, curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho para novas notificações de vídeos futuros. Comenta suas dúvidas e suas opiniões, que sempre quando eu posso estou respondendo a todos vocês. Dá o joinha no vídeo para o YouTube entender que esse vídeo é relevante para você indicar para outras pessoas. Pessoal, todos estão vendo, todos estão acompanhando. Tá saindo um monte de editais de polícia, tá? Saindo aí edital de polícia militar, polícia civil, né? De alguns estados, saindo muito, todo dia praticamente tá saindo edital de guarda municipal, certo? Edital de guarda municipal todo dia praticamente tá saindo aí. Quem tá acompanhando sabe. E quase ninguém fala, pessoal, sobre isso. Quase ninguém fala. Ninguém fala se agora a polícia penal, vai ser agora edital da Polícia Penal de São Paulo. Vai sair Polícia Militar de São Paulo também, o edital já vai sair. E o pessoal não tá nem aí. O Brasil não tá nem aí. O pessoal tá mais em cima no concurso dos Correios, pessoal. Por quê? Vou estar falando, explicando a vocês o porquê disso. Ah, vocês vão falar assim, ah, é clichê que você tá falando que a polícia não presta, que PM não presta, não sei o que não presta. Não é isso que eu vou falar, tá? O que eu vou falar é o seguinte. É a questão do ensino superior, que a polícia militar tá pedindo, né? Algumas polícias tá pedindo ensino superior, por isso que muita gente tá deixando de fazer concurso de polícia, deixando de estudar o concurso de polícia, tá certo? E a questão de um concurso mais palpável para aquela pessoa que não tem nem tempo, tanto tempo, muito tempo para estar estudando em cima assim dos livros, tá? Porque por mais que tenha muitas vagas no concurso de polícia militar, polícia civil, pessoal, mesmo assim tem que se estudar e tem que se estudar muito, tá? Mas é o concurso dos Correios, ensino médio, carteiro, tem que estudar, claro, tem que estudar. Só que o público que vai fazer esse concurso é mais seletivo, né? Muita gente não vai fazer esse concurso justamente pelo cargo, né? Pelo cargo ali de carteiro, pelo menos de carteiro não vai fazer. Pode fazer para atendente, para analista, mas carteiro, cargo, ali é a natureza do cargo, né? Que tem que andar muito, andar quilômetros todos os dias, carregar peso. Então, assim, vai ser um público mais assim do povão que vai fazer esse concurso para carteiro, certo? Não que polícia não faça, polícia também, muito povão, pessoal do povão, pá, faz. Porém, o carteiro vai ser mais ainda, porque carrega peso e anda muito. Então muita gente não gosta, não quer carregar peso e não quer andar, ficar andando debaixo de sol e debaixo de chuva, certo, pessoal? Então assim, todos sabem, né, que 90% da população brasileira aí, 90%, são de pessoas, financeiramente que eu falo, de pessoas pobres, entendeu? Condições pobres, né? E condições financeiras aí, né, baixas. Então assim, pessoal, o que vier, o que tiver, o pessoal tá pegando. Principalmente se for concurso, fale concurso, o pessoal tá se inscrevendo, tá pegando. Pra vocês terem ideia, depois que anunciou aí o concurso, que vai sair dia 9, o edital, a procura na internet, tanto lá no Google como no YouTube, a procura pra sobre o tema, né, Correios, concurso dos Correios, edital dos Correios, deu uma caída um pouco. Por que que deu uma caída, pessoal? Porque o pessoal é aquela coisa assim, ó. Poxa, agora já sabe quando é que sai edital, que nem eu vinha falando nos vídeos. Poxa, porque o pessoal não fala, porque o pessoal da direção dos Correios não fala logo que dia que vai lançar o edital. Fica melhor para o povo. Aí o povo já não perde tempo de estar aqui, entendeu? Não perde tempo e tal. Então, o pessoal viu que é dia 9 e aí parou mais de pesquisar sobre esse tema, sobre esse assunto, os Correios. Aí vai voltar a pesquisar dia 9. Dia 9, quarta-feira, vai ser o dia todo de pesquisa, o pessoal na internet, o pessoal no YouTube, o pessoal no Google.
né? Querendo pesquisar, pesquisando sobre a situação das coisas, sobre o edital e sobre o concurso, inscrição, tá? Mas só que não é assim, pessoal. Não é só essa questão, né? A pessoa, tipo assim, você quer fazer, você tem vontade de ter essa vaga, eu quero ser o carteiro dos Correios, eu quero essa vaga vou dar, mudar minha vida financeira, tá? Mas aí você tem que se empenhar. Não adianta, só sai o dia da inscrição, se inscreveu, pronto, acabou. Só vai, que nem eu falei no outro vídeo, só vai voltar a falar em concurso no dia da prova. Ah, chegou o dia da prova. Eu vou fazer a prova. Sem estudar. Sem saber de nada, não tá nem aí, só vai lá fazer a prova, achou o quê? Marcou certo lá, marcou certo e errado, fez uma redação e passou, já foi? Não é assim, pessoal. Por mais que seja um concurso teoricamente, né, relativamente simples, mais simples, porque também é uma banca simples, muitos não tô, né, eu vejo muitos comentários, pessoal, dizendo que a IBFC é uma banca difícil, que vai complicar. Não vai, pessoal, não vai, não vai. Quando se tem muita vaga em jogo, quando tem muita vaga, principalmente se tratando de IBFC, vá por mim. Vá por mim. Tem muita vaga em jogo, muita vaga, tem que preencher muitos cargos, certo? Muitos cargos. A IBFC abre as pernas. Facilita e facilita demais, tá? Essa prova dos Correios não vai ser difícil. Não vai ser difícil, até porque pela qualidade do público também que vai fazer, principalmente para carteiro. Imagine se você, se a IBFC botou uma prova hiper difícil, muito difícil para carteiro, sendo que sabe que é o povão que vai fazer, que é uma pessoa que ganha no salário mínimo, tá vendo? Não tem dinheiro para comprar um cursinho, né? Muitas vezes não tá, não tem como se preparar efetivamente para um concurso de alto nível, né? Uma pessoa que vai começar até a estudar agora para o um concurso e tal, é covardia da IBFC botar uma prova muito difícil. Se botar uma prova muito difícil, o povo não vai nem acertar ali a nota mínima para ser classificado. A verdade é essa, tá? Como muita gente já não acerta, muita gente já não é classificado numa prova fácil, muita gente não é classificado. Imagine uma prova difícil. Então assim, pessoal, a IBFC vai abrir as pernas, não vai ser uma prova difícil, vai ser uma prova relativamente mais simples para quem estudou ali, quem estudou, deu uma estudadazinha, deu uma estudada legal assim até o dia da prova, 2 meses. Dá para você sim estudar legal para essa prova da IBFC, tá? Dá para você estudar, seja para carteiro, atendente, seja aí para. Deixa eu pegar água aqui, pessoal. Seja aqui, seja ali para analista também, tá? Você vê o. Tem entrevista no canal que eu fiz com o administrador dos Correios. Ele falou que na época, foi em 2011 mesmo, em 2011 que ele fez a prova. Ele estudava para PRF, nunca estudou para os Correios, ele era formado em administração. Estudava PRF, aí saiu o concurso dos Correios, você tem ideia, presta atenção, saiu o concurso dos Correios, a mãe dele insistiu para ele fazer aí, fazer essa prova. Ele se inscreveu para superior, né, administrativo, foi lá fazer sem estudar, sem nada. Só com o estudo que ele tinha da PRF, estudava trânsito, você tem ideia. Foi lá, fez a prova e passou, pronto, você tem ideia aí, passou, tá aí a entrevista. No canal aí vocês vão ver. Então assim, não vai ser uma, claro que vai ser um pouco mais elaborada do que a de 2011, bem mais, vai ser mais elaborada, né? Porém não vai ser difícil, não vai ser muito difícil, vai dar para você passar, principalmente as profissões base ali, que é a carteiro, atendente, ali ensino médio, entendeu? Então, pessoal, não perde tempo. Não perde tempo, pessoal. Jogue duro. Se você quer, se você acha, pensa assim, poxa, dá pra eu encarar, dá pra mim isso. Eu vou fazer esse concurso dá pra mim. Poxa, eu trabalho no pesado, trabalho no duro aí, esse concurso dá pra mim tranquilo. Eu vou fazer e tá tudo ótimo. Eu passando vai mudar a situação financeira da minha vida, da vida da minha família. E tudo que muitas pessoas estão falando aí, tá certo? Tem gente que tá dizendo que tá estudando que nem louco, já tem um tempo estudando muito, tá? E aí, pra garantir essa vaga, e é o concurso do sonho dele e dela, entendeu? Então jogue duro, aproveite, porque que nem eu falei, eu tava conversando com o pessoal, né? Aí eu falei, um concurso desse aí, com quase 10 mil vagas. Só sai de 50 anos. 50, 50 anos. Não, 50, 50 anos é demais. Espera aí.
Teve em 2011, né? Você vê aí, ó. De lá pra cá tem o quê? 13 anos, não é isso? 13 anos, é. Só sai o quê? Em 10 em 10 anos, em 13 anos, 12 anos, tá? Então, assim, pessoal. É uma oportunidade única. Jogue duro, faça por onde, tá certo? Carteiro dos Correios não é uma profissão ruim, tá? Muita gente tá dizendo que eu tô julgando, que eu sou do contra, que não sei o quê. Mas assim, pessoal. É a questão de você falar a verdade. Eu poderia nesse canal aqui só falar o que vocês querem ouvir. É bom, né? É muito bom chegar aqui e dizer assim, ó. Já dizer pra vocês aqui, ó. Nossa, é massa, ó. Jogue lá, ser carteiro é muito bom. Ser carteiro, você é tranquilo. É uma profissão tranquila, você não anda tanto. Você nem carrega praticamente quase peso nenhum. Tá, né? Tá entendendo? Você é funcionário federal. Vai até ganhar ali um dinheirão, 5 mil, 6 mil, de boa, tranquilo e tal, entendeu, pessoal? Tá aí, ó, já garanta seu curso e tal, sempre botar lá em cima, tá entendendo? E não dizer das dificuldades. Então, assim, ó, eu noto que muita gente queria que eu fosse assim, tá? Que muita gente fala nos comentários, não, você é do contra, você fala o carteiro, que o carteiro anda muito, que o carteiro carrega muito peso, que o carteiro é assim e tal, mas não é, pessoal. A pessoa só fala a verdade. A pessoa, eu dou produto, tô oferecendo produto, mas fala a verdade. Tá certo? Eu não consigo ser, não consigo querer maquiar. Não. A verdade é essa. Como também tem um, não só o que tô falando, tem os comentários dos carteiros, de pessoas que é carteiro, tá? Pessoas que tem trabalhar mais ou menos dessa forma aí, que parece ser simples. Ah, só andar 10 km no dia, 5 km, 6, 7. E é simples, tá ótimo. Carrega uma mochila de 4 quilos, 3, 8, 10 quilos, que no máximo é 10 quilos. E tá tranquilo, tá de boa, tá bom? E dá pra fazer isso todo dia tranquilo. Mas não é assim, não é desse jeito. A verdade é, se você não tem costume, não é que você nunca vai se acostumar. Você não tem o costume, inicialmente vai ser pesado pra você, vai ser puxado, vai ser muito cansativo, tá? Mas depois, com o tempo, você vai se acostumando, né? O corpo do ser humano é adaptável. Corpo adaptável. Então você vai se acostumando a tudo. Vai se acostumando e tal. Aí você decide se você quer continuar. Vai, não. Pra mim tá bom aqui como carteiro, vou continuar aqui e tal. Mas você pode também estudar para outros concursos. Ah, vou estudar para outros concursos e tal, tal, entendeu? Por mais que seja cansativo, mais que seja pegado. Você que sabe. Mas o importante é que você vai ter um salário legal. Tá? Ticket legal também. Até me surpreendi esses dias. Encontrei o colega, né? O colega aqui, ele é agente de portaria também, pessoal. O ticket dele é o valor do ticket dos Correios, do carteiro dos Correios. 1.320 o ticket dele. Agora ele trabalha de segunda a sexta, uns 2 sábados no mês, certo? Então o ticket dele bate R$ 1.320. Agente de portaria. Imagine, é o salário normal, salário base e tal, mas um ticket desse, pessoal, muito bom, viu? Muito bom mesmo. Eu já, na verdade, eu nem sabia que a nossa área tinha um ticket, batia um ticket, depende da empresa, né? Você ganha um ticket desse. O meu não chega nem perto disso aí. Mas é isso mesmo, pessoal, valeu. Vou tá, curte, comenta e compartilha aí, tá certo? Tem curso na descrição do vídeo. E nos comentários do vídeo, tem os cursos, muitas pessoas já adquiriram seus cursos, já estão estudando há tempo, pessoal, ó. Então, não, por isso que eu falo, você quer realmente isso? Quer mesmo? Quero, Jefferson, quero. Então, pronto. Já adquira seu curso e já faz, começa, ó, porque já tem gente adquirindo, já tem gente estudando já há um tempo. Aí fala assim, ah, Jefferson, você vai fazer esse concurso dos Correios? Rapaz, e sinceramente, eu tô querendo ir fazer, não sei, cara. Não sei se eu vou fazer. Eu tô querendo ir fazer. Mas não sei. Daqui até lá ainda tem um tempo pra ver, né? Tempo pra. Daqui até lá eu vejo. Valeu, tamo junto. Curte, comenta e compartilha. Valeu.